Muito obrigado. Para quem não está a par aqui da história, esse repertório todo são músicas minhas, que é um grande risco, né, na verdade, porque as pessoas podem começar a gritar "Toca Raul!". Mas a gente resolveu enfrentar essa parada aí. Agora vamos fazer uma música que é muito importante, assim, tem um carinho muito especial por essa música, que chama-se Cantoria, que foi a primeira música que começou a me levar para festivais, a incentivar mais a compor, e depois dela vieram as outras, né? Então, Cantoria é uma canção que eu tenho muito carinho por ela. Bem te vi em paz.